Pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para apresentar para vocês um livro, recomendar um livro. O pessoal às vezes fica mandando mensagem lá no Direito Educadora, lá no Instagram, pedindo para recomendar livro. Há alguns dias atrás também aconteceu uma coisa curiosa. Eu postei alguma coisa sobre Israel, né? Depois que o Donald Trump oficializou Jerusalém como capital de Israel, algumas pessoas falaram que aquilo era bobagem, que aquilo era besteira, e uma discussão foi gerada em torno de verdades bíblicas, e algumas pessoas chegaram a comentar de que a Bíblia é um livro de mitos, é um livro que não conta histórias de verdade, e que não há nada na Bíblia que seja, por exemplo, tenha respaldo na arqueologia, na história, tal. Uma pessoa até chegou a dizer que Jesus Cristo só existe na Bíblia, nenhum outro livro fala do homem Jesus Cristo, né, da pessoa de Jesus Cristo. Então só a Bíblia que fala. E eu estava fazendo um estudo e eu descobri que muitas coisas que a Bíblia relata, realmente só a Bíblia falava. Não havia respaldo histórico para comprovar que aquilo que a Bíblia estava relatando era um fato. Então comecei a fazer alguns estudos e descobri que até o século XIX era assim. Até que alguns historiadores, alguns arqueólogos começaram a escavar, fazer o seu trabalho e começaram a descobrir coisas que a Bíblia já afirmava. Então eu ganhei um livro e eu tenho esse livro aqui para apresentar para vocês. Esse livro já está comigo já tem uns 5 anos, talvez, e ele é uma edição de 2006. Então, se um dia alguém disser para você que a Bíblia conta coisas que não tem respaldo na história, na arqueologia, mostra esse livro aqui para eles, ó. Eu recomendo vocês adquirir esse livro. Esse livro aqui, na verdade, eu ganhei de presente. Então, eu não sei dizer para você qual loja. Eu não posso recomendar uma loja aqui para você comprar. Mas esse livro aqui, ele está disponível. Existem lojas que estão vendendo esse livro. Essa edição aqui é de 2006, ou seja, já é um livro antigo. E eu recomendo você ler. Por quê? Porque esse livro aqui, ele fala de coisas que a Bíblia relata e arqueólogos, historiadores descobriram que são fatos, que são verdades. Então, aqui neste livro você pode encontrar, por exemplo, Sodoma e Gomorra, a história da cidade, né, da cidade que sofreu uma chuva de fogo e que foi destruída. A Bíblia relata que foi por causa do pecado dos sodomitas, né, do pessoal que morava lá em Sodoma e Gomorra. Então, por causa do grande pecado deles, o pecado era tão grande, mas tão insuportável, que o próprio Deus desceu à terra e destruiu a cidade, porque eles eram irreversíveis, não queriam se arrepender dos seus pecados de jeito nenhum. Os homens eram tão perversos que eles chegaram a querer ter relações sexuais forçadas com anjos, né, de acordo com o relato bíblico. Só que esse relato está na Bíblia, mas nunca houve comprovação de que essa cidade realmente existiu. E esse livro aqui mostra que essa cidade realmente existiu. Então mostra todo um contexto, toda uma história. Os arqueólogos encontraram uma cidade que foi incendiada, que ela pegou fogo e que os seus objetos foram incendiados com fogo de mais de 2.000 graus. E então comprova o relato bíblico. Então existem outros relatos, como por exemplo do Êxodo, ou da habitação dos Hebreus no Egito, da escravização deles lá, fala sobre os patriarcas e fala sobre uma série de coisas que só a Bíblia dizia. E aí os arqueólogos descobriram e puderam confirmar. Então recomendo esse livro aqui para vocês. Entendeu? Pesquisem aí na internet, provavelmente vocês vão encontrar esse livro. É um livro muito bom e eu recomendo para que vocês sempre possam refutar aqueles que dizem que a Bíblia fala de coisas que a história não comprova. Então, essa é a minha recomendação de hoje. Até mais, pessoal.